What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh, baby, how do I? All I need is my brother. I say I'm gonna get high. Episódio de hoje, Natal. Versão brasileira, Álamo. No Natal de 1968, meu irmão Wayne e eu nos apaixonamos por um TV em cores. Era mais do que amor, era desejo. Assistíamos a um milagre moderno e o adoramos como aborígenes na Idade da Pedra em preto e branco. Pela primeira vez concordamos com alguma coisa. Bárbaro. Até mamãe e Karen se renderam diante daquelas cores que tinham tanta vida. Olá, em que posso ajudá-los? Encha logo o carro com uma dúzia dessas belezinhas. Bom... Infelizmente, houve um puxão pequeno, quase imperceptível. É melhor eu falar com o meu marido. Vocês estão brincando 8 paus por uma arvorezinha dessas? 3 pau ao metro. Mas isso é um roubo. Meu pai não era pão duro, mas todos os anos, naquela época, ele tinha uma recaída. Quer saber? No ano que vem não vamos armar árvore nenhuma. Era uma época péssima para dar uma facada. No entanto, numa emergência, havia como conquistar o coração dos grandões. Deixa eu te ajudar, pai. Você precisava matá-lo com favores, afogá-lo em boa vontade. Já peguei. Enviando, enquanto isso, mensagens psíquicas muito específicas. TV. Você está bem? Claro, por quê? Parece estar com dor de cabeça. Naturalmente. Você não pode forçar a mão. É um processo delicado que exige o tato... Como é que é, pai? Vai comprar aquela TV em cores ou não? De uma marreta. Que TV? Ele não falou? Por que precisamos de uma TV em cores? Para ver as coisas... coloridas. Ver o quê? Bonanza. Beisebol. Futebol. Beisebol. TVs custam caro, meninos. Uh-oh. E o meu dinheiro não cresce em árvores. Nós sabemos. Se eu sei de uma coisa, é que dinheiro não cresce em árvores. Vamos entrar. Ele não negou categoricamente. Então ainda havia uma esperança. Afinal, o Natal era uma época em que os sonhos impossíveis se realizavam. Em que o ferro virava ouro. Então talvez sim... 3 paus o metro. Acreditam nisso? Um roubo. Ou talvez não. Há poucas coisas na vida menos produtivas do que os últimos 10 minutos antes de um feriado prolongado. Maintenant, tournez à la page 65, s'il vous plaît. Allons, Guillaume. Je pense que... Muito bem. Feliz Natal para todos. Isto é em média. Contando meias e cuecas. Tonelagem anual total. Pensei que estivéssemos falando de qualidade, não de quantidade. Ora, Paul, na festa dos judeus você ganha presentes todos os dias da semana. Paul e eu discutíamos habitualmente para concluir quem se saía melhor nas festas, mas as festas de Paul duravam 8 dias, o que lhe dava vantagem. Vamos ver. Vou dar um exemplo. O que você mais deseja ganhar no Natal? O que isso tem a ver? Responda apenas. O que eu queria? O que tornaria tudo absolutamente perfeito?
uma TV. Eu acho que eu quero uma TV a cores. Kevin! Ela estava sozinha e usava perfume. Oi. Oi. Queria lhe dar isso. O que é? É um presente. Isso eu sei. Eu queria rasgar o papel com os dentes. Mas só abra no Natal. Está bem? Claro. Mil pensamentos passavam por minha cabeça. Um milhão de perguntas. Um bilhão... Bem, tchau. Espere. Pare. Pare! Eu também tenho uma coisa para você. Ótimo. Uma boa mentira. Mas não está aqui comigo. Ah, tudo bem. Não precisava. Eu levo para sua casa. Está bem. Até logo, então. Numa questão de segundos, minha vida inteira transformou-se num ponto de interrogação. O que significava isso? Era uma mensagem? De uma coisa eu tinha certeza. O perfume de Winnie Cooper era delicioso. Você está sonhando. Hã? Você não vai ganhar uma TV a cores. Martelo? Talvez Paul tivesse razão. A grande campanha para uma TV a cores ia mal. Papai era uma rocha. A situação estava desesperadora e o Wayne também. Querido, você não andou espiando nos armários, não é mesmo? Chave de fenda. Oh, olha o passarinho na gaiola. Oh. Lembra, papai? Uh-oh, tradições nas festas. Minha família tinha muitas. Ah, quem deu isso para nós? Tio Mike. Seu tio Mike. Ele dizia que isso lembrava da única garota que o amou. Alicate. Eu odiava aquelas histórias antigas. Havia uma razão. Sabem do que estou lembrando? E aí vinha. Do ano em que Kevin foi de Papai Noel na representação da escola. Ah. Ah, mãe, você tem que lembrar isso justo agora. Eu sei, mas você estava tão bonitinho. Balançava inteiro como se fosse uma gelatina. É, e com a calça quase caindo. Essas pessoas não têm pena. Ele estava mesmo bonitinho. Um instante. Eu vi um sorriso no rosto do velho, um sorriso de verdade. Nós o pegamos desprevenido. Era nossa chance. Com a combinação certa de tato e sutileza, podíamos... Pai, você vai dar aquela TV pra gente ou não? Inacreditável. Que TV? Nada, querido. Que TV? Não é nada, nada. A mamãe falou que a gente ia ganhar. Você não falou, mãe? Evidentemente, alguma coisa não funcionava direito na cabeça de Wayne. Eu não garanti. Eu só disse que seu pai e eu, talvez... Ah, todo mundo tem uma. Eu gosto de TV a cores. Gosto tanto de TV a cores quanto qualquer um. Mas quero fazer uma pergunta. Alguém aqui sabe quanto custa um aparelho de TV a cores? R$ 469,95. Mas o imposto. Menos o desconto. US$ 434 no total. Pensando bem, a pergunta provavelmente era retórica. Cabeça de pipoca! Eu? O que foi que eu fiz? Muito bem, cabeça de pipoca! Num minuto você era o Papai Noel de todos e no minuto seguinte acabava de estragar tudo. Vocês ainda precisam aprender muita coisa, aprender psicologia. Isso vinha de uma mulher que havia lido os comentários de Cliff da obra de Khalil Gibran. Vocês estão encurralando o papai. Ele quer comprar a TV, mas quer fazer surpresa. É complexo. Cabeça de pipoca! Foi você que começou. Está bem, estraguei tudo. Discórdia na família. É, isso eu podia encarar. Mas lá no corredor... É muito cara nova. Não vou comprar TV, apesar do que vocês... Do que eles pensam. Acho que todos Como nós... se eu não trabalhasse para sustentá-los. Faço o que posso. Eu sei. Querido, escuta, quando eu vi a TV na loja, eu vi as crianças olhando para ela. Vi todos nós aqui assistindo juntos. Eles estão crescendo tão depressa, Jack. Karen está quase nos deixando. Querido, qual o problema? Por que não arriscamos? Não precisa me dar nada este ano.
Passamos um mês comendo cachorro-quente. Você iria se sentir tão bem. Eu não podia dormir. Me sentia confuso porque as coisas não eram tão simples como quando eu estava na sexta série. Wayne, tá acordado? Angela! Era tudo um enigma dentro de um enigma dentro de uma caixa que eu tinha que encontrar a resposta. Puxa, o Natal estava ficando um campo minado. ...120 minutos de compras até o Natal. Na minha família, é quando começam as compras de última hora. Ei, pessoal, olha só! O que será que é isso aí? Parecem TVs em cores! Se papai planejava uma surpresa, não mostrava. Mas eu tinha meus problemas. Precisava achar um presente para o Winnie... Tinha que ser perfeito. Tinha que dizer tudo sem dizer nada. E tinha que custar menos de 6 paus. Que tal um livro? Que tal um pince para papéis com esquiador dentro e a neve caindo? Você está brincando. Eu detesto. Minha mãe gostou quando dei um para ela. Desculpe. Tudo bem. Não podia ser qualquer coisa. Eu tinha que achar o presente certo, nem que tivesse que morrer. Eu não sei. Não aguento mais. Tem um cheiro de folhas no oceano, à noite. Você tem alguma coisa assim? Kevin, por que não telefonamos para o Winnie e perguntamos o nome? Não podemos. Por que não disfarçamos nossas vozes? Dizemos que é a Avon chamando. Paul não entendia nada de mulheres. Felizmente, eu estava lá para dar um jeito. Tem que ser uma surpresa. Pelo menos é o que ela espera. Oh. Foi por isso que ela me deu o presente primeiro. Ela está querendo que eu dê o próximo passo. Oh. É. Oh. Já tem? Por que quer dar mais? Está bem. Não era o que James Bond daria à sua namorada. 007 não vivia com uma mesada de 50 centos por semana. E além disso... É a intenção que conta. Eu precisava acreditar que não tinha alternativa. Véspera de Natal. Em todas as casas do universo conhecido, iniciava-se uma comemoração antiquíssima. Uma época de alegria e harmonia da família. Puxa, olha só aquele carro. De que cor será que ele é, hein? Espere, é o mar. Será que é laranja? Não, provavelmente é azul. Mas como é que eu vou ficar sabendo? Wayne, pare com isso. Naquela noite, os nervos estavam à flor da pele. Sua mamãe procurava se virar como um bombeiro solitário com 5 alarmes de incêndio. Alguém quer chamada? Lydia Rushmiller acabou de ligar para lembrar dos cânticos de festejo de Natal esta noite. Eu disse que estaríamos lá com todos os sinos. Wayne, quer acalmar? Dava para pensar. Talvez cada família recebesse sua cota do espírito natalino. E talvez este ano minha família ficasse de fora. Ups, aquele cara está comendo uma banana cinzenta. Temos que cantar Little Drummer Boy esta noite. Era patético. Alguém tinha que fazer alguma coisa. Ei, vocês lembram quando eu fui de Papai Noel na peça da escola? Fiz o melhor que pude. Nada.
Se puséssemos óculos escuros, veríamos isso em preto e verde. Wayne finalmente atingiu o limite. Espera aí. Eu estou pegando um pouquinho de cor aqui. Mas que bonito. Isso é um... Wayne, quer parar com isso? Não ganhamos a TV. Esqueça. Eu tenho que ir. É um momento aí. Aonde você pensa que vai? Eu tenho um encontro. Na véspera de Natal? Por que não? Seu pai quer dizer que... É véspera de Natal. Passamos a véspera de Natal juntos. Eu mesmo digo o que quero. Bate o sino, pequenino. Vou sair, papai. Ninguém vai a lugar nenhum. Vamos todos ficar aqui. Não sabia exatamente o que esperar na casa de Winnie Cooper, mas podia imaginar. Oi. Oi. Eu trouxe isso para você. Entendeu a mensagem? Where the treetops glisten. Feliz Natal, querido. Sim? Droga, eu nunca havia visto aquela mulher antes. A Winnie está? Ela não está. Deseja alguma coisa? Não, tudo bem. Você não é o garoto do vizinho? Gwendolyn disse que talvez você passasse por aqui. Ela disse? Os Cooper viajaram para passar as festas com os parentes. Foi na última hora. Ela achou que você ia entender. Entender o quê? Que nada fazia sentido? Que o Natal era uma droga? Que minha família estava desunida? Você soube do Brian, o irmão dela, não é? Ele morreu no outono passado, no Vietnã. Eu soube, mas eu acho que... esqueci. Eles precisavam sair um pouco, mas voltam logo. Boa noite. Naquele momento, eu me senti o ser humano mais imbecil da Terra. Isso devia ser um perfume. Naquela noite, pensei em muitas coisas. Pensei em Winnie, em Brian, na minha família e em como todas as coisas passam ou ficam confusas. Holy.
Só um milagre iria endireitar tudo isso. De repente, aconteceu. Começou a chover. Papai ficou lá. Nós quisemos nos abrigar, mas papai ficou parado. Então ficamos com ele. O que estamos esperando? Vamos sair daqui, vamos! Ei, para! Para, já chega, tá legal, tá bom, parei. Já não lembro o que ganhei naquele Natal. Mas papai deu para a mamãe uma pulseira que ela adorou. Ah, e ele nos deu aquela TV em cores. 2 anos depois. Naquele ano, o Natal deixou de significar para mim enfeites e presentes e começou a significar recordação. No começo, fiquei um pouco desapontado, mas aprendi que a memória era uma maneira de reter as coisas que amamos, as coisas que somos, as coisas que não queremos perder nunca. E o que aprendi com Winnie foi que, num mundo que muda tão depressa, o melhor que podemos fazer é desejar aos outros um feliz Natal. E muita sorte.